Quem ganha a briga, Gatitas ou o robô aspirador? Era um dia comum na casa das Gatitas. Yumi fofocava na varanda. Yoko, com sua pança e bundona rebolenta, brincava com o seu ratinho de estimação. Ei, Yumi, tem alguma coisa ali. Prefiro brincar. Tem alguma coisa, Yumi. Prefiro brincar. Opa, tem algo estranho no ar, mas está tão legal brincar. Vai, humana, joga, joga, joga. Opa, você tem razão, Yoko. Eu vou me esconder. Ixi, é dia de faxina. O que é esse treco? Inimigo! Vamos lá, Yoko. Deixa eu ver. Vai indo na frente, Yumi. Vou ficar aqui olhando. Pode ir, Yumi. Eita, tá enroscando. Tô fora. Ixi, tá vindo aqui, sai. Yumi, esta é a nossa varanda e eu vou lá. Tô só criando coragem aqui. Ah, vou relaxar. A varanda é minha, pô. Aí, ele fica lá do lado dele, eu fico aqui. Tá tudo certo. Eu tô tensa. Fiquei do seu lado. Ui, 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 ui. Sai pra lá. Yumi, considere um empate.